Agora vocês vão ver a história de um compadre valente e barbaridade que eu tenho por nome Gildo de Freitas e a cobra Sucuri. Fazia todo pescador fugir. E eu contei pro meu compadre, ele garrou, pegou a rir, convidou pra nós ir lá, e eu já me arrependi. Pra ele não embravecer, eu fui obrigado a ir lá na costa deste rio ver a cobra Sucuri. Nós chegamos na barranca, eu senti uma. Mas eu quando vi a cobra, o meu compadre também viu. A água fez uma onda, na onda a cobra sumiu. E ainda por desaforo, deu uns 4 ou 5 mil. Meu compadre vendo a cobra, já foi largando esta manca. Deu um jeitinho no corpo e da sua faca arranca. A cobra veio piando, veio subindo a barranca. E eu também já fui subindo num pé de figueira branca. Lá de cima eu tava vendo como o homem se desdobra. Aí vi que o meu compadre tinha destreza de sobra. Ele foi dando um jeitinho, foi fazendo uma manobra, que em vez da cobra comer ele, ele é quem comeu a cobra. Tu bem sabe quem sou eu. Eu tava louco de medo da